aqui, eu só vou arrumar aqui a câmera, tá? Vou arrumar aqui. Assim. Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, hoje vamos gravar. Hoje eu estou fazendo mais slime. Eu vim gravar como é que eu gravo, como é que eu faço slime, tá? Tá bom? Deixa eu sentar aqui na cadeira. Gente, são cola. Um palitinho ou colher. Um recipiente. Um copinho. Bórax ou outro atividade. Eu tô usando bórax. Água. Esse pó. Ali, né? Mas eu vou começar a colocar cola. Gente, não liga o barulho aqui. Que eu ganhei visita. Eu sei que a moda slime já tá bem no fim, mas eu quero gravar, assim, porque eu tava querendo gravar e não sabia o que. Acho que agora tá bom. Assim, galera. Vou pegar o bórax e colocar nesse copinho. Patinho tá meio sujo, que eu já usei algumas vezes. Acho que assim tá bom. É esse bórax aqui. Tá, então agora a gente vai pegar a água e vai derramar no copinho. Puxa, meio demais. E agora você vai mexer com a sua colher ou com o seu palitinho. Como você pega pra mexer mesmo, tá? Não precisa mexer tanto. Nossa, negócio assim, isso vai ficar porque vai sumir, né? Vai ficar bem branquinho. Daí você vai derramar esse aos poucos, tá? Mexer. Espero que dê certo, né? Gente, como é que tá a quarentena de vocês? Minha está muito... mais ou menos a minha está, né? Às vezes tem uns dias legais, às vezes tem uns dias chatos, então eu quero deixar esse dia antes. Vocês estão tendo aula online? Eu estou, vou ter amanhã. Segundo dia de aula online. A gente nem tá estudando aula online, só tá conversando assim. E é pra ver se vocês viram assim, que bom. Vou gramar todo o bórax. Muito, vou fazer mais misturinha. Um pouquinho mais. Acho que colocar um pouquinho mais de água, hein? Coloquei demais. Agora tem que ser assim mesmo. Ai, porque senão...
galera. Fica bastante ainda. Será que vai dar certo? Tomara. Mas as lives deu errado, né? Agora ficou boa. Não ficou ainda. Não, acho que agora ficou. Isso meio grudenta ainda. Porque, olha, eu acho que vou ter que mexer um pouquinho mais. Deixa um pouquinho mais. Agora ele vai se grudar, né? Porque ele tá grudando. Olha, gente, ó. Tá grudando. Olha. A gente já vai se inscrevendo lá. Eu tenho 3 canais, tá? Eu tenho o canal que é Duda, só Duda. Que tá continuando assim, tá escrito umas coisas e tem um coração com as laminadas. Sabe que eu sou uma Uniter, tá? Eu amo mais Uniter. Sou muito fã. Uniter não é nada. Eu gosto muito. Gente, olha isso, olha esse moleque. Olha, os nomes do canal são. Não, esse aqui que eu tô passando o vídeo agora é o Brincando com a Duda. E aquele lá que vai ser, que é Duda Netsky. E vai lá escrevendo que é o do Brincando com o Teco, que é o canal do meu cachorro, tá? Bom, galera, principalmente o canal, vai lá ver. É bem divertido o canal dele. Sério, gente, é muito divertido o canal deles. Eu amo o canal deles. Tá vendo que tá muito grudento? Um monte. Fica bem desgrudando. Olha isso. Agora melhorou. Ai, gente, tá quase grudando na minha blusa. Tá grudando. Bom, só grudando no tijolo. Sério, eu acho que esse não vai dar certo. Eu acho que esse pode. Ai, sério, tá me grudando aqui tudo. Mas tudo bem. Sério, tudo grudento. Acho que esse aqui não vai dar certo. O que vocês acham? E galera, eu vou escrever nos comentários, tá? Que se eu puder eu leio tudinho. Galerinha, eu quero que vocês muito se inscrevam. Eu quero que vocês chamam. Tanto que vocês conhecem, porque nesse canal a gente já tem 4 inscritos. É muito pouco. No Brincando com o Hotel, ele também tem 4. E com o meu, que é o Duda, que eu não postei ainda nada. Então, tem 0, né? Eu não sei que vídeo eu vou postar nele. Também posso passar esse aqui, né? Fica meio esquisito, né? Ai, já vai ela se inscrevendo no canal da minha priminha. Linda, que é o canal dela. Que o nome é Play Game Nath. Eu acho que é assim. E também tem o da cachorrinha dela. Que é Coisas da Cacau. Gente, eu vou guardar já no pote.
parte aqui, ó, que eu já estou. Aqui tá muito bonito. Vai lá, ser feliz. No pote. Eu coloquei junto com a outra slime, porque a outra slime tava muito pequenininha, agora ela tá maior, ó. Tá maior. Esse aí no pote tá gente, eu quero saber qual cidade vocês moram. Eu moro no Rio Grande do Sul, na cidade de Santa Clara, cidade das Flores. Vocês podem pesquisar no Google Santa Clara do Sul, vocês vão ver que é uma cidade linda. Tem vezes que eu tenho lajado também. Galerinha, fiquem aí. Galera, já vai se inscrevendo no canal, ativando o sininho de notificação, porque senão, quando passar vídeo novo, vocês vão receber o sininho, daí você vê de novo dos canais, meu ou de outros canais, né? Então, tchau! Até o próximo vídeo!